Elton, pela cripta de Mon-Ra, atenda logo esse celular. Ninguém gosta de ficar esperando. Atenda, atenda, atenda! Se você quer falar com o Pavuti, não adianta. Ele não está. Deixa o recado aí, antes que o Mon-Ra fique nervoso. Oh! Ih, alguém quer falar com o Pavuti. Impressionante. Ah, tá legal, papai Smurf, deixa que eu atendo. Acho melhor tu não fazer isso não, viu, vaidoso? É melhor a gente não se meter. Olha, ops, deixe seu recado aí, viu, depois do miado desse gato sacripanda. Navas, gravando, dá uma palhinha do papai Smurf, Mon-Ra e Bud Spencer na ordem que você quiser, por favor. Você aí. Espírito do qualquer coisa. Hoje me dei bem. Estou aqui com a Vanessa. Oh! O papai Smurf. Papai Smurf. Impressionante. Olha o tamanho da mulher que arranjaram pra mim. Traz o garfo aí, por favor. Ah, tá legal, papai Smurf. Vai pegar tudo isso aí. É, mas melhor não fazer isso, não, que vai pegar uma indigestão, hein? Eu não. Eu vou devagar e sempre. Ai, ai, ui, ui. Pronto. Tá ótimo. O Bud Spencer. Bud Spencer? É, o barbudo lá. Barbudo. Dá uma palhinha também, que eu adoro. É, cara, quer levar um murro na cara, quer? Vem pra cima que tu vai ver. Manda um abraço pra Brasília, com a voz do Bud. Ei, Brasília, toma cuidado por aí, hein? Senão o Bud Spencer pode chegar por aí. Abraços, abraços e beijinhos na... Você sabe, né?